E agora quero falar sobre um outro flanco internacional do Caminho da Graça, que é no Senegal. Então, nós começamos lá o trabalho 2 anos após ter estado pela primeira vez na Nigéria. Foi em 2012 e nós mandamos para lá gente que pudesse sondar do que se trata o fenômeno talibê, a escravidão de crianças por falsas escolas do Alcorão que as mantém retidas em containers durante a noite e durante o dia as fazem mendigar, de modo que elas não têm acesso à escola, elas não têm pai, não têm mãe, não têm acesso à saúde, são subcidadãos. E não aprendem o francês, liga do seu próprio país, a matemática, nada. Vão ser adultos, ninguém. Para lidar com isso, é que nós iniciamos lá um projeto que tem o apoio do governo muçulmano do Senegal. E esse projeto se estendeu. Ele é chamado Chemin du Futur, Caminho do Futuro. E nós iniciamos numa casa, acolhendo crianças de rua que fugiram das daras, as escolas do Alcorão. Passamos a um outro lugar, um ambiente maior, até chegar no prédio que estamos hoje. Nós conseguimos alugar um prédio de 4 andares, capaz de acolher até 100 crianças. Estamos agora entrando no projeto piloto, que vai receber 50 delas. Nós temos 30 crianças sob nossa tutela. E agora, no prédio novo, está tudo por fazer também. Então, a missão que temos a realizar no meio do ano, em julho, tanto na Nigéria quanto no Senegal, e ambos os espaços estão vivendo a mesma situação. São lugares novos, onde nossas crianças precisam fazer dali sua casa, seu lar, sua moradia, junto com nossos monitores, os seus paizinhos e mãezinhas adotadas. Precisamos então construir uma cobertura recreativa, mesa de pimbolim, mesa de ping-pong, uma tela para não deixar as bolas voarem para fora, pintar o chão com amarelinha, com tudo que tem a ver com brincadeiras infantis da cultura senegalesa em especial. Os outros andares são para que as crianças possam ter seus dormitórios, além de um quarto andar que é para que os voluntários possam se revezar indo do Brasil e de todo lugar do mundo até lá. Um andar que queremos fazer beliches para que os voluntários possam ficar lá instalados e realizar seus projetos, doando suas férias às crianças no Senegal. Então eu vim fazer o mesmo apelo. Nós não vamos conseguir levar daqui para a operação, a missão Fabricando Esperanças, os materiais que a gente precisa. É impossível levar as mesas, levar as coisas que as crianças precisam para brincar. Quando a gente quer levar brinquedo, já é um horror o excesso de bagagem que se paga de aeroporto em aeroporto. Ainda os soldados e agentes aeroviários que querem brinquedos e nós vamos dando até chegar no lugar de destino nossas crianças. Não vejo a hora de reinaugurar esse lugar para que outras crianças saiam da rua. Isso vai acontecer agora em julho, se você nos ajudar. Nós vamos, nos envie com os recursos para isso. Deposite um valor que seja de seu coração. Agradeço muito sua atenção, agradeço o apoio da VMVTV, aos projetos que tomaram volume a partir das iniciativas do Pastor Caio. Agradeço de coração.